apaixonada. Aparências, disfarçando as evidências. Ah, meu coração! Nossa, querida! Eu sei que te amo. Sim, isso é verdade. Que tem saudade. Que ainda você pensa. Meu Deus, que voz é essa? Eu particularmente, eu adoro o Roberto Carlos. Tudo que ele pega pra mim vira ouro. O Roberto Carlos é referência pra muito cantor. Muito legal. Essa versão do Robertão, o rei. Ganhei meu dia, muito obrigada pela oportunidade e sucesso pro Roberto, né?